Thank you.
Thank you.
vocês. Primeiramente, quero dar as boas-vindas após essa maravilhosa execução do concerto para trombone, realmente considerado um dos maiores trombonistas do Brasil hoje, brilhou no exterior e realmente é uma satisfação ter executado realizado essa colaboração com o professor Dárcio. A seguir no programa, nós temos algumas obras, vocês têm alguma informação já no programa de hoje. A peça seguinte é do maestro Edson Beltrame e tem uma história interessante a ser contada, além das informações que vocês já têm, sobre essa peça. Essa peça, há 5 anos atrás, nós fizemos um projeto o ano todo sobre uma obra muito importante do repertório orquestral chamada Sagração à Primavera, de um dos grandes compositores desse século. E durante aquele ano, muitos compositores, como foi uma obra que revolucionou completamente a linguagem musical, muitos compositores vieram até aqui, observaram os projetos, várias pessoas participaram, foi todo um ano dedicado a estudar, a olhar essa peça. E o Beltrame, com a sua imaginação e criatividade, ele escreveu uma obra que realmente é um marco para a gente, além de outros compositores que também se inspiraram nesse projeto. Chama-se Strava, porque teve um outro compositor que escreveu uma obra, homenageando também outro compositor, chamado Slava. Na verdade, esse compositor, Bernstein, homenageava Rostropovich. E o Edson, então, pega essa ideiazinha e faz uma homenagem a Stravinsky com essa peça. Essa música, então, é uma música ritmicamente muito forte, ela é a textura do conjunto, também diferenciada em todos os sentidos, é uma peça que implica não só do conjunto, mas também, acredito que de vocês, uma força especial para a realização dela, no sentido de que ela tem todo o conteúdo forte que a própria Sagração à Primavera apresentava. Logo a seguir a gente faz uma dança do Villa-Lobos, que é das danças africanas. E para encerrar o concerto de hoje, a gente, mesmo estando no inverno, a gente traz as ondas da primavera para esse concerto, dedicado a este mês. A última peça comemora isso. E com isso a gente agradece mais uma vez a presença de todos. Amanhã nós temos um concerto de orquestra sinfônica. E durante esse mês uma programação extensa até o mês de julho. Muito obrigado.
Thank you.